Aí pessoal, a gente veio aqui na Coleciona Brinquedos, aqui ó, no Shopping Center Norte. Uma loja bem bacana. Vamos ver aqui o que, que a gente encontra aqui. Vamos na busca aqui, ó. A gente tem aqui, ó, bastante M2. Olha os Kombi, que legal, ó. O preço tá um pouco salgado, né? 190. Mas ó, da Coca-Cola, 189. Skyline. Aí, ó, Fordinha. Tudo M2, pessoal. São mais caros, né? Mas também são carrinhos bem top, né, galera? Ó. Aí, os Kombizinhos. Olha essa Kombi, que show, cara. Aí, ó. Coca-Cola. Fusqueta, ó. Umas coisas bem legais. E aí, Bertol, tá gostando da loja? Eu tô na Disneylandia. Olha, que maravilha. Só pra vocês, quem ainda nunca viu em loja aí, M2 aí, ó. Top, hein? Ó, muito legal. Aqui ó, tem uns De Volta pro Futuro, escalão 24. E aqui, galera, tem muito Majorette. Majorette voltando aí pro Brasil aí, ó. Olha que legal. Tá um pouco caro os preços, né? Eu falar abaixo pro vendedor não ouvir, mas ó, R$35 a Hilux. Tem essa série aqui que abre a porta, ó, cinquentinha. Uma Lambo aqui, ó. Que legal. São carros bem bonitos, né, pessoal? Bem, bem acabados. Aí mais uma Lambo aqui, ó. Ó. Show de bola, né? Olha o Mercedona aqui, ó, que abre a porta. É outro nível, né, galera? Muito louco. Mas ó, olha essa Porschinha aqui, ó, que legal. Ó. Só que 50 conto. Tem também os California Toys, ó. R$25. Tem Hyundai. É. Legal, né? Top, top. Bastante coisa aqui, ó. Shopping Center Norte. Você que gosta, aí tem escalas maiores. Aqui, ó. Tem o Mario. 130 conto, bicho. Aí, ó. Top, hein? Tem uns packzinhos também. Vamos sem cortes aqui, pessoal. Vou mostrar aqui pra vocês. Tem o Hot Wheels, Hot Wheels. Eu vou ser bem sincero pra vocês, eu já dei uma olhada aqui. Só tem carniça, tá? Só dei uma olhada assim, primeiro assim, tudo lote mais antigo. Talvez um jeepzinho aqui e tal. Tá R$12,99. Bem legal. Mas tem muito carniceiro, tá? Muita coisa fraca. E aqui os matching box, ó. Também R$12,99 os matching box. Essa coleção nova que veio pro Brasil aí. O carro da banana. Ó. Mercedona aqui, ó. Mazda. Tem esse Rondinha aqui, ó, que é show de bola. Esse Honda tá lindo demais. Ó. Toyota. Isso aí, a coleção que chegou agora aí no Brasil, graças a Deus a matching box voltou. E estamos bem servidos aí de matching box. Aí, ó. Qual você gostou mais, Bertoldo? Da banana? Isso. Hã? Muito lindo. É a sua muito cara, lindo, né? Vou comprar quatro também. Aí. Aí vem daí. As novidades, ó. Aqui também tem uns Cars, mas é fraquinho. Tem essa coleção dos 52 anos aqui, que só tem o Gasser.
Essa é do 53, tem o Camaro. Aí tem uns Velozes e Furiosos aqui. Tem, ó, quem quiser, ó, R$59,90 do Mustang. Mesmo preço aqui do Cherokee. Tem o Aston Martin Vulcan. Tem também a McLaren ali, ó. Nem sei se é McLaren. Deixa eu ver. É Aston Martin também. Tá? É os premium que tem aí, é esses aí. Do Velozes, acho que não tem mais nenhum diferente. É, é isso mesmo. E esse aqui também. Ó. Tá? R$59,90. E aqui tem uns Minions também. R$42,90. Tá? Tem um packzinho aqui, ó. Os exclusivos aí. Top, top. E aqui uns pack também da Hot Wheels, mas tudo pack antigo, tá, pessoal? Já olhei tudo, tudo coisa carne cinta. Tem esses da Matching Box. Esse aqui é bem legal, ó. Tem Aston Martin, tem Thunderbird, tem Camaro, tem Aston Martin e Jaguar. Esse pack aqui tá bem legal, ó. Mas tá 65 conto, velho. Aí, ó. Mais um da Top Gun Maverick aqui, ó. Uns packzinhos, o aviãozinho aqui da Top Gun aqui, ó. Legal, né? E é isso, gente. Não tem muita novidade, não. É só mesmo os matching box. E é isso aí. Hot Wheels tá bem fraquinho. Olha a fusquinha da Califórnia aí, ó. Top demais. Vamos pra outra loja, gente. É, gente, essa primeira loja aí foi legal, mas os preços um pouco caros, né? Não liga pro meu xixo, não, que tá subindo aqui o cabelo. Gostou da loja, Bertolo? Boa, boa. Top a loja. Cara, mas não pode falar palavrão no vídeo. Quem falou palavrão? Tá doido? Corta, produtor.